Eu tava fazendo a produção do disco, fazendo os arranjos, né? Eu e o Bruxo, nós tocávamos teclado e fazia todos os arranjos. E eu levei três amigos meus para fazer o refrão das músicas da família. Era Pode crer. Stress e a música não chamava Castelo de Madeira. Era Barraco de Lona Preta, era uma coisa assim. Não Totalmente é, diferente, né? era mais ou menos isso. E aí levei um brother meu e por canto apagar os caras, porra, não é isso ainda. Levei outro, caramba, não é isso ainda. E Mas aí, isso quem analisava? Você analisava? Não é isso ainda? cara, tava Ou a galera? na produção tava uma galera, né? Ah, Tava tá, pode crer. Gog, Diogo, Denis, Crônica, né? E Gato Preto também. E aí, por coincidência, né? Diogo falou bem assim: cara, vocês já viram o trabalho do Kiko, velho? Cara, o Kiko tá fazendo um CD foda aqui, meu irmão. Vocês não... E eu só tocava, né? Os caras, porra, não, pode crer. Só. Mas não viram, né? E aí, depois da terceira tentativa, assim, aí eu fui embora do estúdio, terminei de fazer os arranjos. E aí o Diogo mostrou o meu trabalho pro Gog. Só. E aí o Gog mandou uma mensagem pra mim: caralho, Kiko, tua música é muito foda, mano. A gente tava procurando essa voz, mano. E, pô, Pode mó crer. rolê você aqui do lado, não cantava e tal. E aí cheguei no outro dia, e aí pela manhã, acabou que eu fiquei trocando a ideia com o Denis, nem cheguei a fazer o refrão. E ele viu uma música minha, que até saiu no disco também da família, Na Rua Só Até às 10. E coincidentemente, as nossas ideias eram a mesma, para a mesma música. Tipo assim, Pode crer. ele tinha uma música, eu tinha uma música, juntou e falava a mesma coisa. E a gente juntou ali, começou a tocar, falou, porra! Bateu, E chegou, bateu, né, velho? velho. E aí, ali mesmo, daqui a pouco foi pra cabine de gravação. E aí eu falei, pô, eu tenho uma parada aqui, meu irmão, ó. Que é mais ou menos assim, a Tem um parada, assim, aqui. ó. Era assim. É, como é que é? Peraí, ao vivo, hein? Porra, sei lá, esqueci. Era assim, ó. Vai lá. Vai lá. É. Aê, moleque. Gostava. E aí foi desenvolvendo, mano. Porra, é isso aqui, né? Pô, Aí mano, ó. foi desenvolvendo, aí só sei que na hora lá falou assim, pô, mano, Castelo de Madeira. Aí saiu, a gente foi criando ali dentro aquela onda de feeling mesmo, sacou? Vai fazendo aí, vai fazendo aí. E aí saiu e, porra, foi um hino aí. Salve, salve, rap Salve maníacos! família, bora, bora! Gostou desse vídeo aqui? Gostou desse corte? Eu preciso que você inscreva-se no novo canal É Rap Total isso. Podcast. O link tá aqui na descrição desse Corre, faz vídeo, hein? teu corre, Corre mano. lá, Faz teu inscreva-se, ativa o corre. sininho, meu irmão! Faz teu corre, doido. Bora, Rap bora, Total família. Podcast, paz!